faz todo dia a porra toda. É. Fazer um esquema assim, ó, de levantar. Quer ver? Pega o. Cadê o portão? Não. É, rapaziada, 9 metros TVE. Tô no esquema já. É igual na Tailândia. Era a boca de um 4 metros de um 18 pra pôr num 4 metros. Aí é foda. Ah, eu vi um vídeo de um resgate agora do Trindão. Baixando aqui o 9 metros. Turma Vila Ema, 9 metros. Fogueteira aí, ó. Toda sorte pra vocês, hein, rapaziada. Aí a buchinha do balão, do 9 metros. Então fala, Dedezinho. Deus faz o quê? O balão é rosa. O balão é rosa por causa disso, cara. É homenagem, São Paulo começou a ganhar. Fala. Turma travesti. Aí, ó. TVE, turma Vila Ema. Não, são duas. Eu acho. A carga ali tá. Ué, cadê? Não, é o mesmo. Oi, fala aí. São Milão é 25 duas, 300 de 4 e 8 duas de bailarina. Beleza. Pode fechar. Parece legal. Que trunfão, hein? Cê é louco, olha isso, mano. Pelota, hein, mano. Lá no fundo é 12 metros boa, viu, pessoal? Mas eu vou fazer um vídeo separado. E, mano, aí é. Abaixa. Vai. Clareia mais aí, mano, pra ele enxergar bem aí, mano. É, o fogo na bucha já, tá? Que mod, hein, rapaziada? Você é louco, show de bola, hein? Vou pegar o mod aqui certinho. Quase leve o balãozinho, hein? Mais um pouquinho vai. Eu fui lá no resgate lá do outro. Desceu onde? Desceu lá na Zona Sul, lá na. Lá, eu gravei tudo. Tá maluco?
Agora eu vou filmar que eu não consegui ver, mano. Aí ele pegou fogo, os caras liberou ele. É. Aí ele subiu, pegou fogo. É, liberou com a bucha. É, descendo. Então liberou com a bucha, mano. Tá, liberou com a bucha. Eu nem sabia que ia ter aqui o parceiro dele que me ligou ali. Começando a sair, hein? Toda sorte aí pra TV aí. Libera aí, libera mais. Tá solto? Seguramente. Eu acho que ele já. Tem que fazer vídeo longo. Pô, sendo os dois juntinhos, cara. Isso é sacanagem. Pode ir, já daqui o meu tá solto. Vocês estão segurando ela na janela? Clareia pra nós aí. Um clareia pro Marcos. E aí, meu beleza? E aí, Marquinhos? A outra, pô, tu vai sair os dois juntos, sacanagem. Cadê os mexicanos aí? Chegaram agora? Não, tá pouquinha coisa, hein? Não com eles vão embora amanhã. Ah. Mano. Trava ele. Quase indo, hein, pessoal. Aqui vai sair primeiro, né? Vai sair primeiro. Ali nem levantou o bojo ainda. Ó, pegou força agora. Saiu já. Filma aqui de baixo. Ó. Show. Ele saiu um pouco. Tá no seu toque. Cuidado aí, filho, caiu, ó. Tamo junto, Balonel. Pressão, hein, mano. Ó, tá com força, hein. Solta as esteiras. Solta as esteiras. Segura só o... Tá forte. Fogo no bruxo, sente, rapaziada. Sente. Cara, trava o balão. Trava na manha. Calma, rapaziada. Calma. Calmou. Aí, ó. Valeu. Vai embora. Saiu, TVE. Show. Família. Parabéns, TVE. Rapaziada. Perfeito. Vou parar pro show, hein, rapaziada. Fazendo barulho. Valeu, mano. Valeu pela força aí, pai. Show de bola, rapaziada. Na altura perfeita, olha. Fala lá o show.
Não tá longe, hein, rapaziada? Olha onde tá, ó. Mano, do maior show, balãozinho, mano. Ah, lá, pensei que tinha acabado, pô, não acabou não. Do 9 metros lá. O Leozinho falou que tinha acabado, pô. Tá longe, hein, pessoal. E alto pra caramba, hein. Hoje praticamente é quarta-feira, meia-noite e meia. Tá muito, muito longe, hein? Não sei se vai pegar. Tinha uma gaiola. Caralho, que show, cara. Olha ali. Que show essa última gaiola, hein, pessoal? Olha. Aí o bojo ali, ó. Olha o bojo ali, ó. Que lindo, né? Aí, ó. Uma altura perfeita, ó. Parabéns, Tuma Vila Ema.